te arrepiar, é de arrepiar. A noite tenebrosa, quem gosta de me assustar? De dia, magia, não posso comparar com uma antiga história de arrepiar. Contos que dão medo em volta da fogueira. Vejo um fantasma e não é brincadeira. Espere, é uma bruxa! A cabeça! De abóbora! Acho que vou pra minha casa agora. É de arrepiar, é de horrorizar. Dá um nó na sua garganta, aquele uivo ao luar. Não há nada a temer, tente se controlar. Não consigo com a antiga história de arrepiar. Se você tiver sorte, ao norte e ao sul surgirão dois fantasmas que vão gritar bu! Uma fera que vem rastejante, sai, sai, sai! Sai, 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 sai! Agora não vou dormir nunca mais. De noite eu vou espantar qualquer medo, mas se está com um amigo não há mais segredo, porque em toda a história é a mesma lição. Quando você vai ver, é só imaginação. É de arrepiar, é de paralisar, quando a turma...